Pessoal, eu tô gravando esse vídeo de selfie, que vai ser um vídeo rapidão, porque meu dia vai ser corrido hoje. Cara, às vezes eu acho que a direita é muito burra ou muito trouxa, porque eu tô vendo vários canais de direita aí, várias pessoas de direita comentando do fim do programa da Fátima Bernardes, comemorando, mas eu não vejo nenhum motivo pra comemorar, não vejo mesmo.